Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, né? Nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte bretão. Que beleza, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Os técnicos prometeram duas equipes bem ofensivas para o jogo de hoje. E as escalações dos times parecem confirmar esta opção pelo ataque. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. É um estádio que tem uma mística inegável, a famosa La Bombonera. E o jogo já começou. Quem vai tomar conta da partida, hein, Maurão? Atleta completo, jogador completo, bate de direita, bate de esquerda, bate falta, bate pênalti, cabeceia, joga demais. Ele, a fera, Cristiano Ronaldo. Sim, com certeza é ele. Ele é o cara que pode fazer a diferença. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Passe para frente. Olha só, que grande arrancada! A Argentina conseguiu se livrar bem dessa. Aí não tem o que pensar, tem o que fazer. Ele fez muito bem para quem estava em desvantagem numérica. Meteu a bola para frente. Lançamento por entre a defesa. E agora, o que é que eu faço? Vem a batida! Gol! Ele não perdoa! Inglaterra abre o placar. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. O apito do árbitro nem esfriou e já temos o primeiro gol do jogo. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana! Sancho. Bola enfiada entre a marcação. Bola enfiada pelo meio da defesa. Ronaldo. Pegou mal demais. Milton, eu não teria chutado daí. Ele também não deveria ter tentado. Messi decidiu jogar pela ponta. Corte providencial do passe. Ele mandou a bola para frente. Vem o passe. Pode seguir. O bandeira deu condição legal. Pô, o cara tá dentro da área, cheio de opção de passe e resolve ficar segurando a bola. Era hora de ser menos faminha, sei lá. Chegou bem, recuperou a bola. Gascoigne. A metida de bola. Que foguete! Gol! O adversário nem teve tempo de assimilar o gol e já levou outro. É outra missão. Opa, foi uma falta claríssima. Tentou, mas pegou muito mal na bola e errou a pontaria. Era muito difícil o cara fazer de tão longe. Não era o caso de bater direto. O Joel estava bem colocado, cortou a bola. Mandou a bola para o ataque. Recebeu a bola. E ele perdeu o domínio da bola. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Sancho tentou o passe. Ronaldo. Gol!
saindo um gol atrás do outro. Um gol com muito estilo, um golaço. Podia ter o goleiro, a mãe dele, o cachorro, o presidente do clube. Qualquer um não tinha como pegar essa bola. Que categoria, que frieza para finalizar desse jogo. A batida! Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contra-golpe perfeito, um belo gol. O que você de casa aí acha, hein? Será que vem reação por aí? Gol! Assim é fácil demais, esse até eu fazia. Olha, os caras têm uma maturidade de adolescente para deixar o cara livre, livre dentro da área. Pediram para tomar outro gol. A desvantagem agora é só de um golzinho. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola para isso. É lateral. Agora é a vez de Gascoigne. Para mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. A posição é muito boa, hein? Tem que caprichar. Boa chance para aumentar o placar. Foi uma boa chance, hein? Quase saiu o gol. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza ou o que for, porque não dá para perder esse gol, não. Rashford. Ronaldo. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Sancho. Tentou. Ronaldo. Gol! Vantagem de 2 gols. Foi importante aumentar. Um golaço sem chances de defesa. Que golaço. O cara sabia tudo que estava. Chutou. Belíssima finalização. Mas está encerrada a primeira etapa. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? Que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala para ver um belo jogo como esse. A torcida parece satisfeita, a vantagem é de 2 gols. E começaram os 45 minutos finais. Acabei de saber aqui que não houve substituição no intervalo. Sancho. Sancho cruzando. Mandou a bomba. Gol! Com 3 gols na frente, já dá para comemorar. Ele não perdeu tempo e só empurrou. A batida! Eu quero ouvir o meu amigo Mauro Betting com este incrível topete sobre este gol. O que você achou, Mauro? Olha, podia ter deixado qualquer jogador do adversário. Qualquer não, mas a maioria deles. Mas o único que não... Ronaldo! Gol! Uma jogada fenomenal. Fez tudo sozinho. Um belíssimo chute, com convicção. Quantas vezes a gente não vê um jogador fazer tudo certo, entra na área e erra feio na hora da conclusão? Isso é comum, mas com ele não foi não. Bela demonstração de habilidade e categoria. A batida! Defesaça do goleiro, foi bem na bola. Como dizem por aí, essa é uma aula de contragolpe, um contra-ataque de almanaque. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali, estava bem colocado. A Argentina está deixando seus principais jogadores no campo de ataque. Vão tentar engatar o contra-ataque com certeza. E cada vez mais, Milton, uma estratégia moderna e muito eficiente. É o contra-golpe do contra-golpe. Você já mata a jogada na origem e fica mais perto da meta adversária. Alaba. Messi. Gascoigne. Ronaldo procurou alguém ali na frente. Se
a bola tivesse passado, seria uma grande chance. Dá para dizer que ele teve azar, né? Teve visão de jogo, mas faltou acertar o passe. Sancho. Lançamento por entre a defesa. Ele tem uma ótima. Vem a batida. Gol! Estamos presenciando uma senhora goleada aqui no estádio. Que beleza. O goleiro soltou a bola. Primeiro mandamento do goleiro. Não pode rebater para o meio da área uma bola como essa. Chegou a hora da substituição. O ataque está simplesmente avassalador hoje. Gascon fez o lançamento para frente. Bola enfiada pelo meio da defesa. Olha aí, uma grande chance. Chutou! E é gol! E eles seguem no ataque. Pois é, Milton, eu já perdi as contas. Agora sim, a fatura parece liquidada. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? A metida de bola. Apareceu bem na hora. Ele errou a jogada, não tinha outra saída. Pênalti. E é pênalti! Que beleza, hein? 11 metros separam a bola do goleiro. Pode ser mais um gol no jogo. Gol! O time desconta na cobrança de pênalti. Bateu com convicção. Não tem essa do medo do goleiro diante do pênalti. É a hora para ele se consagrar. Mas nessa faltou um pouquinho para ele se consagrar. E eles finalmente conseguem marcar um golzinho no jogo. Mas acho que não vai adiantar muito não, hein? Ele vai bater o lateral. Ronaldo! Gascon! A metida de bola pra frente. Messi... tentou a metida de bola. Vai arriscada aí. Gol! Bola na rede! Um gol com muito estilo, golaço. O craque é aquele que antevê o lance. Esse sabia tudo antes de a bola chegar. Belo gol. Tinha jogo pro goleiro. Que fase! Só ele já fez 4. Eles não desistiram até conseguir o gol de honra. Milton tá numa fase, diria um grande... Foi falta, nenhuma dúvida. Daí é pra bater direto. O goleirão que se vire, porque esse cara sabe guardar uma cobrança de falta. Mandou a bomba direto pro gol. Pegou muito embaixo da bola. Olha o lançamento. E o time perde a bola no ataque. Vem o passe. Bola enfiada entre a marcação. Gascon. E a bola chegou nele. Que maravilha de jogada está acontecendo. Ele tentou fazer tudo sozinho. Acabou perdendo a bola. Ronaldo. Ih, rapaz, agora complicou pra eles. Sancho! Kimmich vai mandar a bola direto para o ataque. Davis. E eles ligaram o contra-ataque. Recebe Messi.
jogou a bola lá pra frente. Sancho. Vem o passe. Jogou na área. Chegou cortando na hora H. Recebeu a bola sem marcação. Por cima, subiu. Gol! É. O juiz encerra o jogo. Esta vitória vai entrar para a história, principalmente pela grande atuação dos atacantes. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Essa história de que só dá para jogar pelas pontas é balela. Quando você tem um time com habilidade e qualidade para jogar por dentro, você pode conseguir grandes vitórias como essa. Chegamos ao final da nossa transmissão desta noite. Aproveito agora para agradecer...